Fala aí, pessoal, tô aqui no começo do vídeo para avisar vocês que todo vídeo tem um sorteio de uma Kylie Build de R$ 10 aí. Como funciona? Durante o vídeo, em algum momento aí, eu vou fazer uma palavra passar na tela. Ela pode estar meio escondida, pode estar bem escondida, pode estar mal, pode estar aparecendo no meio da tela. E essa palavra, o primeiro que comentar nos comentários essa palavra vai receber essa K. A maioria já tá liberada, sem trade ban, então usa aí que eu vou estar entregando. Tem o M9 para estar entregando também. Todas as entregas serão postadas na comunidade. Eu vou juntar a semana inteira, vou postar as prints lá. Beleza? Aqui não tem sorteio fake, aqui todos os sorteios são totalmente mostrados, comprovados. Então bora lá, para quem achar a palavra, boa sorte a todos. E pessoal, tô aqui no começo do vídeo para avisar vocês, código amigo tá ativo com promoção super especial aí do mês de setembro. Qualquer valor que você depositar, você vai estar ganhando aí uma USP de R$ 15, sim, para os 200 primeiros, você vai estar ganhando essa USP de 200, de R$ 15. É só estar utilizando. Lembrando que essa promoção começou faz 2 dias, então tem mais de 150 USP disponível. Pode usar lá sem problema. E lembrando, para quem depositar mais do que 10 dólares, 15 dólares, 20, 50, tem brindes especiais que vão até R$ 300, beleza? E também, cara, caso você deposite aí e fique fora dos 200, que ainda vai demorar, você ainda recebe um brinde de 8 a R$ 10 aí, que são os brindes padrões. Ou seja, todo mundo ganha brinde sem problema. Tem muitos brindes aí, você escolhe. Se você não quiser USP, tem outros brindes para escolher. Toda semana tem brindes novos. A maior parte dos brindes, tirando a USP, já está liberada. A USP libera dia 25, começa as entregas. Então corre lá, utilize o código amigo, além de ganhar 35% de bônus. Aqui no CSGONET você ainda ganha o brindezão e já começa aproveitando. Além disso, coloca aí CSGONET no nick, igual eu tô, para ganhar 15% a mais de bônus, ou seja, 50%. Depositou 10 dólares, você ganha 15. 100 dólares, você ganha 150. 1 dólar, você ganha 50. É 50% a mais em tudo. E eu tô mostrando para vocês o formulário agora aí na tela. E para você estar participando, é só preencher esse formulário aí certinho. Cada vez que depositar, você tem direito a fazer um formulário e receber um brinde meu. E caso você dê algum erro no formulário, você não recebeu o brinde por algum motivo, é só entrar em contato comigo que eu vou lá, te ajudo a corrigir certinho. E lembrando que todas as entregas são mostradas em vídeos, em live. Aqui não tem brinde fake. Aqui vocês podem verificar no meu perfil, tem tudo certinho. Tô mostrando aí para vocês agora o meu perfil, com a quantidade de trades que eu já fiz até hoje, beleza? Então bora pro vídeo. E aqui no canal Pandão é o canal que você mais recebe brindes, são os brindes mais top, cara. Bora lá. 408 dólares, vamos abrir muitas caixinhas aqui. Deixa eu ver quantos que tá Bitcoin, velho. Tá 89 centavos, não quero. E, mano, eu vou começar. Cara, hoje eu vou começar bem crazy, mano. Vou abrir 4 Magic de começo, velho. Bem crazyzão. Se der ruim de começo, a gente já ripa de começo. Aí eu tô sentindo que hoje vai dar bom, velho. Esse instinto tá bom hoje. Opa, uma aqui rabara de. Tá, 234. Deu quantos? Perdemos um pouquinho, não foi nada demais. Então, por enquanto, foi bonzinho. Vamos dizer que vamos aceitar que esses 50 dólares que a gente perdeu e vamos dizer que é bônus. Vai, vamos abrir aqui mais algumas. Lembrando a vocês: código amigo ativo, brindezão aí, mais bônus. Utilizem aí. Masterpiece 21, quase pagou. Queria muito pegar uma Fire Serpent. Quantos Ray? 27. Profit, vai, mais uma. O 4 se move. O quê? O quê? Mano do céu, ganhamos um M4 de 335 dólares. Como assim, velho? Como assim, velho? Que isso, guys? Quanto que vale isso, mano? Mano, ela é 370 dólares, é um pouquinho mais cara do que isso. Ela vale R$ 2.000, manos. Acabamos de ganhar um M4 de R$ 2.000. Caralho, isso é melhor que Fire Shaft, cara. Eu não acredito nisso, velho. Não tô gritando porque, mano, tá muito cedo, velho. Tem gente dormindo. Mas, mano, senhor, a gente acabou de ganhar um M4 de 2 fucking mil reais, cara. Eu não acredito nisso, velho. Isso foi muito top, guys. Na moral mesmo, cara. Vamos aqui continuar abrindo as caixinhas, guys. Meu Deus do céu, velho. Na moral. Para na Hand Cannon, para na Hand Cannon. 80 dólares esse M4. 12. 15 dolinho. Vamos abrir duas dessas aqui. Ah, deu ruim. Mano, vou fazer um contratinho baratinho aqui, velho, na moral. Não. Contratinho de 4 dólares. 4,10. E veio. Tá, 1,30. Mano, nós temos quantos, cara? Temos 599. Estamos no profit. Porque veio a
Funk M4 de 330 dólares, que na verdade vale 370. Guys, eu vou vender ela, essas skinzinhas, 14 dólares aqui. E vamos abrir algumas caixinhas aqui, porque na moral, mano, esse profit foi absurdo, cara. Vamos abrir 4 Bitcoin. Vamos ver o que vem. Opa, Feverdream é profit. Feverdream com 89 centavos é profitzaço. 5,14 a gente ganhou. E gastamos 3,56 profit. Desculpa, o microfone caiu. Algui Aristocrate. 80 deu ruim. Mais 4. Deu ruim. Mais 4. Tá, praticamente... É, pagou. 4 centavos. Tá, mais ou menos. Mais ou menos. Vai, vamos abrir mais um pouquinho. Não. Não, é, não deu bom essa daqui. 5,61, vamos pegar esse 5,61, vamos abrir aqui. Pera aí, guys, eu acho que o microfone quase desconectou. 5,61, vamos abrir aqui uma caixinha do Rian Case, que tá mais baratinha. Era 5,29, tá 5,9 agora. Vamos ver o que vai aqui. Passa. Mano, se passar é God, mas ficou. Tá, não foi tão God. 2,37. Mano, 2,37, confio numa Orbital, hein? Uma Orbital ou numa Decimator. Nossa, se parasse na Twitch era God. Guys, não tem muito mais o que fazer pra falar a verdade pra vocês, cara. A gente dropou uma M4 de 335 dólares. Não vou tirar essa M4 porque não tá compensando muito. Ela é só 30 dólares mais cara. Vocês estão ligados que eu sempre tiro skins que são um pouco mais caras. Mas, cara, já tô no profit. Vou fazer o seguinte, então. Como eu já tô no profit, eu vou guardar essas duas belezuras aqui, uma Kihabara e uma M4 SMOV de caríssima. E vou abrir uma Hyper Knife pra ver se a gente tira mais uma faca aqui. Tem que enviar algo mais do que 70 dólares pra gente não perder um pouquinho, né? Pra gente ganhar. Para. Ai, desceu ruim. É, por isso que eu odeio essa caixa, na moral, velho. Meu Golden Quest aqui não paga nunca. Nossa, mano, 70 dólares em 10. Pera aí, mano, vamos recuperar aqui, rápido, na moral. É, não deu certo. É, guys, vou finalizar por aqui, mano. A gente já perdeu mais, eu não quero. Tô no profit, eu não quero arriscar. Tô no profit, comecei 400, tô saindo com 500. Perdi 70 dólares na bobeira aqui agora nessa spec. Essa Hyper Knife, mas fazer o quê? Velho, dropamos o M4 de 2 mil reais. Comenta aí o que vocês acham desse M4, cara. Eu gosto muito de SMOV, mas eu nunca gastaria 2 mil reais no M4, na moral mesmo. Prefiro pegar uma normal de 200 reais. É isso. Quem gostou, deixa o like, se inscreva. Boa sorte no sorteio aí. É nóis, valeu. Utilizem o código amigo. Ganhar os 35% de bônus. Mais o brindezão de 12 a 50 reais aí. E ainda, cara, coloca o CSGO Net Link pra ganhar 15% a mais no depósito aí. É nóis, 50%.